Nossa, você parece muito com cara de um filme super legal que eu assisti. Lembra muito seu traço do Smeagol, sabe? Essa coisa judiada que sofreu na vida. Muito parecido. Eu já cometi erros, mas a sua mãe foi a campeã, tá? Por ter deixado você nascer. Espera. Eu não sei nem seu nome. Eu me chamo Small. Small! Olha aquilo! Você viu? Eu vi. Small viu. Ah! Eu vou... Passou o ar. Ai, gente, assim? Tá 98432? Não é isso! É o aparelho! Amigo, gatinho, olha meu dente! Não preciso disso! Arcada perfeita! Não! O negócio que você usa pra falar! Vai, passa! Você quer minha boca assim? Sem pagar drink direto? Querida, seu celular! Seu celular! Meu celular, obrigado! Ai, tava querendo mesmo! Tá minha boca, vem! Pega tudo agora, não. É tudo seu, vem! Me possui! Fica aqui! Não, vem! Anota! O meu... gente, rebeldes. Quando eu vim pra Terra, Deus olhou pra mim e falou assim: Gustavo, você vai vir com o dom de passar vergonha em público. Deus olhou pra mim e falou: Gustavo, você vai se humilhar toda vez que você sair. Então o meu objetivo na Terra é passar vergonha em público. Mano, eu sou do rock, para. Olha minha tatuagem. Ó. Nossa, que sincronia! Quando um amigo meu vai me apresentar a namorada dele, e eu percebo que essa namorada não tem lá aquela beleza, nossa, gente, como você é bonita, nossa, você veio de que planeta? Só que você não quer fazer uma desfeita e falar pro seu amigo assim: ela não é da Terra, ela tem o defeitinho na cara. O que que você faz? Você simplesmente pensa as merdas que você tem que pensar e não fala nada, porque se você falar, você perde o amigo. E aí, Gustavo? Só queria te apresentar minha namorada aqui. Opa, tudo. Cara, olha só essa menina. Olha o tamanho desse nariz. Ela tem barba. Aposto que ela tem um nome muito escroto. Ela deve ter apanhado muito pra ficar assim. Bonita ela, né? Em momentos difíceis, as pessoas precisam se ajudar. E eu quero te dar um presente. Um peru de Natal. Peru não é peru de Natal? Ah! Ho, ho, ho! Abre o bocão, menininho. Não, papel. Sai de mim, velho. Sai de mais de reto aqui. Não, engole. Não. Dá papel. Não. Dá o papel pra mim, não. Mano. Não. Gusta, você consegue atravessar paredes? Yeah.
chama a porta. Aí você consegue atravessar a parede por ela. O inventário tem um tempo aí, você pode fazer, você pode comprar. Esse é o contrário, né? Então é um... esse é o tá, contrário. Tá. Aí tem um reverso agora. Ah, oh, ficou bom! Ficou bom. Meu pé ele vai assim, né? Ficou bom, ficou bom, hein? Ai, meu Deus. Engasguei. Passa na olheira, essas puta tudo tem olheira que eu sei, não mente pra mim. Ó, passa no bigode chinês, essas puta acorda tudo cagada e aí tem que ficar corrigindo. Cara, eu não precisava saber disso. É que eu não vejo problema em compartilhar várias coisas, cara. É que tu comigo, não, papá. Exemplos. É que eu mando pro Gusta, por exemplo, assim. Então, tem um cara ali e tal que parece... Eu tô com vergonha de falar. Eu acho um monte de menina gostosa, apesar de não desejar. Ah, mas pra gays é mais fácil falar isso. Por quê, cara? Se a definição de gostoso é a pessoa malhada e tal, não sei o quê, ela é gostosa e ponto. Ah, tá bom então, você ganhou. Ponto pros gays. Ponto pros gays. Agora tem ponto, cara. É. Às vezes o Gusto é mais viado que eu. Isso me incomoda. Eu adoro chá gelado, cara. O Clark quente. Você é o meu ursinho lindo. Prepara, novinha, que eu vou te fazer uma proposta. Bota a mão no joelhinho, senta a bunda na piroca. Roça. Roça o piru nela que ela gosta. O ponto que você começa a puxar assim, você fala, caraca, moleque, tá grande mesmo, parceiro. Você vai fazer umas tranças no sovaco, sabe? Começa a enrolar assim, ó. Ela consegue tudo de mim se ela fizer a vozinha fofa. Até esse cu aí? Essa não foi a vozinha fofa. Até esse cu aí? Tem sua bermuda, pion. Para! Para! Calma, Gusta, fica aqui. Tô aqui. Não, mentira. Tô aqui. Mentira. Tô aqui, cara. Fica tranquilo. Nossa, que nojo. Sai. Cadê os mãos? Fica aqui. Cadê as mãos? Fica aqui. Quem tá aqui? Tem mais alguém aqui? Tem mais alguém aqui? Ai, tá puxando os pernil. Tá puxando os pernil, mano. Ai. Ô, louco, fica assim, moleque. Vai, vai, vai. Caralho, essa porra é um demônio, mano. Tá, porra. Passa no meio assim. Curvado aí, né? Ai, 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 ai. Valeu, Daniel. Falou. Vamos. Falou o quê, caralho? Me ajuda aí, mano. Olha isso aqui da frente. Papai e mamãe. Eu vou voar pra frente. Não. Mão aberta, mão aberta. Tá vendo? Tá voando. Não vai rolar. Vai, calma, vai, calma. Vai rolar. 2, 3 e. Cruza uma perna eu já. Não vou conseguir agora, nem vou testar não, ó. Já tá pronto? Já tá pronto pra subir? Vai. Ô amigão, desencosta aí. Curupira? É que seu cabelo tá pegando fogo. Aí eu não sei se isso é normal, se é uma moda da floresta. Ai, meu Deus! Cheira! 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 Mãe natureza, me ajuda, tá queimando muito! Cheira, cai fora! Esse aqui é pra você, eu espero que você goste. Esse aqui é pra você. Tem que comer, tá? Tipo, tudo não, é, né? Não, você deu uma mordidinha não, aqui não, lá. Não, o prato é esse, o prato é assim, gente. É falta de educação, vai, vamos vai. Lá. Já! Minha boca ainda. Ô, você não comeu maionese? Aê. E aí? Uau. Gostoso? Amo um corrente. Gente. Vocês têm que ter. Mantém a etiqueta. Comi, ó.
Gostou? Engole, não, engole! Engole, engole, eu engoli! Vai perder pouco, vai perder pouco. Vai engolir. Ó, Léo, faz assim, ó. Engole. Engole, vai. Nossa, você é muito ruim. Engoliu. Foi a pior sensação que tive na minha vida. Sério? Nós temos aqui três suspeitos de um assassinato capturados numa festa fantasia. O primeiro deles fantasiado de macaco. O segundo, fantasiado de cantora Cia. E o terceiro, fantasiado de gladiador. Mas segundo nossos informantes presentes na festa, o nosso suspeito não possuía nenhum tipo de artefato em seu rosto. Sendo assim, o cover de cantora Cia está fora na investigação. Cantora Cia, fora! Cia sai! Fui!